rua, hein? Igual galinha ciscando. Puta que pariu, tu! Última vez. Small.
Sessão de hoje. Eu falei, tu não quis escutar. Você gritou e eu não quis. Pareço, não me falei, eu começo porque eu quero é que se foda. Yes.
Cooler full of Busch beer though. And you see the rolling? Right over there. Her beauty and the charm, her perfume still lingers.